Primeira leitura. A leitura de hoje é tirada da profecia de Ezequiel, capítulo 33, dos versículos 7 ao 9. Assim diz o Senhor: quanto a ti, filho do homem, eu te estabeleci como vigia para a casa de Israel. Logo que ouvires alguma palavra de minha boca, tu os deves advertir em meu nome. Se eu disser ao ímpio que ele vai morrer, e tu não lhe falares, advertindo-o a respeito de sua conduta, o ímpio vai morrer por própria culpa. Mas eu te pedirei contas da sua morte. Mas se advertires o ímpio a respeito de sua conduta, para que se arrependa, e ele não se arrepender, o ímpio morrerá por própria culpa. Porém tu salvarás tua vida. Salmo responsorial retirado do Salmo 94. Não fecheis o coração, ouvi hoje a voz de Deus. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos o rochedo que nos salva. Ao seu encontro caminhemos com louvores, e com cantos de alegria o celebremos. Vinde, adoremos e prostremo-nos por terra, e ajoelhemos ante o Deus que nos criou. Porque Ele é o nosso Deus, nosso pastor, e nós somos o seu povo e seu rebanho, as ovelhas que conduz com sua mão. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba, como em Massa no deserto, aquele dia em que outrora vossos pais me provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Não fecheis o coração, ouvi hoje a voz de Deus. Segunda leitura. A leitura de hoje é tirada da carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 13, dos versículos 8 ao 10. Irmãos, não fiqueis devendo nada a ninguém, a não ser o amor mútuo, pois quem ama o próximo está cumprindo a lei. De fato, os mandamentos: não cometerás adultério, não matarás, não roubarás, não cobiçarás, e qualquer outro mandamento se resume neste: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. O amor não faz nenhum mal contra o próximo. Portanto, o amor é o cumprimento perfeito da lei. Evangelho. O evangelho de hoje é tirado de Mateus, capítulo 18, dos versículos 15 ao 20. Naquele tempo, Jesus disse a seus discípulos: se o teu irmão pecar contra ti, vai corrigi-lo, mas, em particular, a sós contigo. Se ele te ouvir, tu ganhaste o teu irmão. Se ele não te ouvir, toma contigo mais uma ou duas pessoas, para que toda a questão seja decidida sob a palavra de duas ou três testemunhas. Se ele não vos der ouvido, dize-o à igreja. Se nem mesmo à igreja ele ouvir, seja tratado como se fosse um pagão ou um pecador público. Em verdade vos digo, tudo o que ligardes na terra será ligado no céu, e tudo o que desligardes na terra será desligado no céu. De novo, eu vos digo, se dois de vós estiverem de acordo na terra sobre qualquer coisa que quiserem pedir, isso lhes será concedido por meu Pai que está nos céus. Pois onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estou aí, no meio deles. Meditando a palavra de Deus. A correção fraterna e a oração em comunhão na presença do Senhor, o Emmanuel, são características de uma comunidade sinodal. A correção deve acontecer na intimidade e em espírito de fé e amizade recíproca. Versículos 15 ao 16. A premissa é a coragem e o dever cristão de corrigir e a capacidade de receber com humildade a correção. Antes de denunciar e acusar, o cristão é chamado a conhecer quais as motivações para alguém se comportar de forma inadequada à fé da comunidade. Essa prática nos concederia a oportunidade de contornar vários problemas evitáveis. Jesus estende a capacidade de ligar e desligar na terra, antes conferida apenas a Pedro, Mateus capítulo 16, versículo 19, à comunidade que vive e reza em comunhão, versículos 18 ao 20. A ação e a oração comuns da comunidade são ratificadas junto de Deus no céu. A confiança dessa ratificação encontra-se na promessa de Jesus: tudo que quiserem em comum, o Pai atenderá. Pois onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estou aí no meio deles. Versículo 20. Já que
não se trata de exclusão de pessoas, mas de aceitação da vontade ou da obstinação de alguém que abandonou a fé e a comunidade, a reconciliação e o restabelecimento da unidade são, por seu lado, responsabilidade da comunidade inteira. Reflitamos juntos. Jesus não quer exclusão. Sempre procurou pela ovelha perdida. Nós e nossa comunidade temos trabalhado e rezado para criar harmonia e para não gerar exclusão da comunidade e da sociedade como um todo? Reflita. Deus te abençoe e te proteja. Grave agora um áudio com a leitura do dia e encaminhe para o seu próximo. Ou envie um versículo da Bíblia nesse instante. Se preferir, compartilhe este vídeo. Curta, comente com o seu amém.